que hoje chegou? Não. Os meus blocos. Será que eles já chegaram? De 1 até o 10. Eu também acho que chegou, viu? É, chegou. Então vamos abrir a embalagem? Sim. E montar eles? Aham. Bora lá? Pegar no correio? Não, já tá aqui em casa. Já está aqui. Já? Já? Cadê? Eu vou lá buscar. Meu box, deixa eu abrir. Pode abrir. Hoje eles são coloridos. Não. Achou que ele fosse o quê? Ai, só uma cor. Eu vou buscar a nossa salvadora, tesouro. Mamãe. Oi, filho. Vamos cortar aqui. Eu achei que estava no correio. Ah, você achou que estava no correio, mas dessa vez a mamãe e o papai pode puxar ele. Buscou. Nossa, vamos ver aqui. Que número é esse? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Que legal! Então agora a gente vai montar os números de 1 a 10 de acordo com os desenhos? É. Será que a gente vai conseguir? Acho que sim. Abre, por favor. Ele já tá diminuindo. Vamos tirar aqui. Olha, é o 30! Ah. E tem 20! De 1 a 10 e de 11 a 20 e de 40 a 100. De 40? Parece que eu vi um 30 ali. Veio de 30 até 100 os adesivos? É. Então dá pra gente trabalhar com vários números. O 90 parece que é o P, né? Sim? É, o 90 pareceu um Pzinho? É. Apareceu. Olha, então esse kit veio todas essas pecinhas coloridas. Já. Você vai montar os bloquinhos de 1 a 10? É. Então vamos começar. Que cor que é o número? Vamos tirar aqui do plastiquinho. Nós vamos tirar aqui dos plásticos pra montar. É. Vamos colocar aqui na mesa. Vai virar uma bagunceira. Que número você vai montar agora, Roger? O número 1. Eu vou fazer o número 1. O 1 é quantos bloquinhos? Um, né? Só um, né? Legal. Ai, nessa hora tem que dar cuidado. Eu tiro o adesivo e te entrego, pode ser? Uhum. Vou tirar o adesivo e você vai colar. Ó, oh, olha o 1. Eu vou colar o número 1. Ai, é do ano. Eu sou 1. Vou fazer o numeral 2. Quantos bloquinhos, filho? 1, 2. 2 blocos. 2 blocos. Tira para mim. Ai, o adesivinho do 2. A gente vai colocar nos 2 bloquinhos. Mas esses bloquinhos vão ficar cada vez mais bonitinho. E agora? Que cor você quer? Amarelo. Amarelo! Olha a cor amarelo chegando. Quantos bloquinhos você vai pegar? 1, 2, 3. E agora você vai fazer? O numeral 3. Nossa, o número 3, ele é um rei? Não. Ele é o quê? Malabarista. Porque, ó. Ah, ela é uma malabarista dos numbers blocks? É. Que legal. Olha aqui. Tem bola? Entendi. Eu vou tirar aqui o decalzinho pra você colar. Três. Quantos números você já fez? 1, 2.
2 e o 3. Qual é o próximo número? O 4. E o 4 é que cor? Verde. Verde. Então, verde claro ou verde escuro? Verde claro. Quantos bloquinhos você gasta para fazer o número 4? 1, 2, 3. Põe ele assim, ó. Ó. 3. Ah, te pegou, hein? 4. Legal. Agora o adesivo do 4. Agora a gente vai colocar o adesivinho do número 4. 4 é meio quadrado, né? Ai, formou que figura geométrica? Quadrado. Um quadrado. Agora eu vou fazer o 5. Conta pra mim quantos números? 1, 2, 3, 4 e o número 5. Vai chegar a vez do número 5. Que cor é o número 5, Roger? Azul. Azul. Você gosta de azul? Sim. Muito? Mamãe, eu vou pegar 5 blocos. 1, 2, 3. Tá encaixando aí não, filho? 4. Vou segurar. 5 blocos. 5 blocos. Olha aqui. 2 mais 3 é 5, né? É 5. 2 mais 3 é 5. Que lindinho vai ficar o número 5. Eu preciso da cor 6. Mas primeiro vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5. Agora vai chegar o número 6. E o número 6, que cor a gente vai fazer? Azul? É. Vamos então à cor azul. Roger. Não é essa cor. É essa cor. Ah, é roxo? É. A mamãe errou. Ai, doida. Então, bora lá. Pega as 6. Quantos bloquinhos você vai pegar? 3 em 3, mãe. Você tá doido, Maria de Deus. O que cola? Olha, agora você vai encaixar assim, ó. Ó. 1, 2. Que número formou, Rocha? Conta. Número... Quantos bloquinhos tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Vamos tirar o adesivinho do numeral 6. Contando? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora eu tô com 7 cores do arco-íris. Agora eu vou fazer o numeral 7. Que cor vem agora? Laranja. O número 7 é todo colorido? É. Dos numbers block? É. Amarelo. É um de cada? É. Quantas cores? 7. Que cor você tá colocando agora? O verde. Qual a próxima cor? Azul. Nossa, o 7 vai ficar gigante. Roxo. Eu gostei desses bloquinhos, hein? E por fim, o rosa. Que gracinha, Roger! É o arco-íris? É. Super colorido? Uhum. Agora eu vou tirar o adesivinho aqui do número 7, que ele é todo coloridinho. Começa no vermelho,
laranja, azul, verde, azul, né? Acho que eu errei, né? Amarelo, verde, azul, lilás e rosa. Ele é um verdadeiro arco-íris. Ou é azul claro, né? Ou azul escuro. Azul claro. É. Ou roxo claro. É, sempre tá azul, né, Rosa? É. Olha que tamanho de adesivo. Agora, contar. Vai chegar agora? O número 8, um super-herói. E que cor que é o número 8? Rosa. Rosa. Pode montar agora. Aqui. Ai, mãe, me ensinou que é assim, né? Tá duro, filho? Uhum. Quatro. Cinco. Cinco. Ué. Seis. Sete. E um. Vai. Encaixa. Oito. Oito bloquinhos formam o número? Oito. Oito. Então agora a gente vai colocar o numeral 8. O adesivinho do número 8. Os números 4, 5 e super óculos. Praticamente 8 é super óculos. Super? Óculos. É? É. Olha só, vamos tirar o adesivinho. Roger vai colar no bloquinho. Tem 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora eu vou fazer o numeral 9, que é maior do 4, né? Que é maior, né? É maior. Que cor que é o número 9? É cinza, mas tem um preto, né? Então agora a gente vai fazer o número 9. Vou fazer o numeral 9. Vou pegar 3 e o 3 e esse 3. 3, 3. Agora eu vou fazer assim. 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 E assim. Ó. Que legal, Roger. Formou o número 9. O número 9. E é um quadrado, né? Igual o número 4. Ó. São os dois números quadrados. 4 e o 9. 4 e o 9. Vamos agora tirar o adesivo do número 9. E só tem o numeral 10. É? Pode tirar aí. E eu vou colar. Numeral 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E eu preciso da cor branco. Pra fazer qual número? 10. Ó, o numeral 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas você vai gastar todos esses bloquinhos? 1, 2, 3, 4, 5. Aê, até que sim. Bota os outros blocos. Quantos blocos você já colocou até agora? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e
E por fim, o numeral 10. 10 bloquinhos formou o numeral 10. E agora nós vamos colocar o último adesivinho do número 10. Que gracinha. E agora 10. Agora você vai contar de 1 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e o 10. 1, 2, 3, 4, 5, number blocks. 6, 7, 8, 9, 10, number blocks. 1, começa outro 1, é 2. Começa outro 1, é o 3. 5, 4, 3, 2, 1. Diversão inteligente junto com a gente, number blocks. Alô, galerinha, quem gostou do meu vídeo, dê um like. Inscreve-se no nosso canal. Tchau. E sempre contigo. Pra...